tá de madrugada, né? Meio escuro ainda, ó. Aê, galera, lá vai a catraiada ali, ó, cheio de gente, ó. Aí, como é que é, ó. Aí, galera, olha. Embarca assim, ó, pra ir pro mar, ó. O catraeiro vem buscar a jangada, ó. Aí a galera sobe. Às vezes toma um banho no começo da saída do mar. A vida de pescador é assim, galera. Pescador artesanal. Hoje dia 9. 9 de junho. Temporada de lagosta 2021. É isso aí, galera. Olha que coisa linda. Aí, galera. Esse som eu dedico a todos os amantes da pesca. Faiados pesca, bora pescar. Um abraço a todos os pescadores do Brasil. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presencial, sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, parati ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, budiel, baia com corvina, carapé, bacharel, betara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha. Na praia, embarcado, na encosta ou na ilha, pescar é estar em harmonia. Curtir a natureza é parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar, sol, a lua e as estrelas. Vem curtir, vem pescar, vem pescar, vem curtir, vem pescar. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Tem um motor, galera, olha. Aí, rapaziada, a diferença do motorzinho, né, que no vento branco, galera, é bom de navegar demais. No vento branco, é de primeira aí, ó.
engraçado pra gravar puxando, galera, porque é só nós três aí. Mas e terminamos a primeira parte, graças a Deus, deu tudo certo. Aí, galera, essa aqui, galera, é a isca da Piramutaba que nós botamos pra fazer, pra pegar a lagosta, ó. É a Piramutaba, é um tipo, uma qualidade de baixa, galera. Aí, galera, olha, apareceu a lagosta. Aqui a lagosta grande, galera. O pescador aqui já pegou a moquinha. Aqui é a lagosta vermelha, rapaziada. É isso aí, meus amigos. Estamos aqui indo para outra parte, né? Terminamos a primeira parte já, graças a Deus, apareceu uma lagosta. Não dá para filmar, galera, porque é muito trabalho. Parum, esse aqui é o parum, ó. Parum branco. Vou mostrar pra vocês um siri diferente, galera. Aí, meus amigos. A qualidade aí desse siri, ó. Chama como dorminhoco, rapaziada. A mordida dele é bem potente, galera. Aí, galera, ele tá armado, ó, querendo morder, ó. Solta ele pra vida, galera. O mal também com uma galoa, com uma lagoa, rapaziada, do mar, tá aí, tem uma lagoa. Tem balança. Aí, rapaziada, olha, que moreazona aí que veio aí no viveirinho, ó. Vocês viram aí, né, que o nosso viveirinho é o pai de família.
Onde ele pega peixe pra nós comer, galera. Vê uma mulher medonha, cobra do mar. É isso aí, galera. Quem vem pra praia, que ação. Olha, rapaziada, olha. Batemos aqui 30 em cima. Vamos todo canto. Olha o mestre melão aí, ó. Olha o mestre Reinaldo. Aí, pintadóia, quer esse babinho, pintadóia? Aí, galera, a boreia do Sol da Grande. Vamos embora.